Look at how pretty you look. Diga los días malos y llegue los años de los cuales diga, no tengo en ellos contentamiento. Eso pasa, eso está escrito en Eclesiastes capítulo 12, versículo 1, es la Biblia. Entonces hay personas que llegan a los 30, a los 40 y no tienen contentamiento, se sienten infeliz, triste. ¿Mas por qué? Acuerda de tu Creador en los días de tu juventud. Entonces, acuerda de tu Creador en los días de tu juventud. Tiene 15 años. Y ella ya está aquí servindo a quién? A Dios. A Dios. Libre de vicio, libre de las cosas malas de sí. Y eso es muy importante. Es la alegría de la madre, de la abuela, es la alegría de su familia. Porque de verdad la tristeza de una madre es ver su hijo perdido en las drogas. É ver seu filho involucrado em coisas malas. Esse é um dolor de uma mãe. Você vê, ela já poderia estar agora em um clube, poderia estar agora fazendo uma festa, mas não. Ela já vindo buscar primeiro a bendição de quem? De Deus. E com muito gosto, lhe vamos bendecir. Amém? Por favor, povo, todos estendam as mãos aqui para ela. Não vou tocar em tranquilo. Não vou danhar seu cabelo. Senhor, meu Deus e Senhor, meu Padre. Yo presento a ti a Keira,
Mi Deus que está sendo hoje 15 anos de idade. Mi Padre, que os 15 anos seja de muita alegria, de muita, mi Padre, felicidade, muito gozo. E que esta fecha tão especial se repita por muitos e muitos anos, sempre com muita saúde, sempre com muita alegria. Porque esta é a alegria que o Senhor Espírito Santo nos dá. Eu bendigo na vida de Keira. Entrego na vida de Eia em tuas santas e benditas mãos. E determinamos, meu Padre, a felicidade, meu Deus, a vida desta quinceaneira. Que muitos anos de vida já tenha, com muita vitória, com muitas bendições. Eu lhe bendigo com a autoridade, em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. E quem está de acordo nesta bendição, diga amém. E graças a Deus. Pode aplaudir a Jesus Cristo. Thank you so much for being here today. I am thrilled to share this with you.